A oração mais forte e poderosa para abrir caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. 333 vezes. Jaculatória. Seja bem-vindo ao canal Orações Espiritualistas, e receba as bênçãos de Deus Pai Todo-Poderoso. Jaculatórias são orações breves, pronunciadas ou rezadas mentalmente, numa única frase, em que o fiel invoca a Deus com humildade e confiança. Ore com toda a sua fé, para alcançar as graças que tanto necessitas. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos.
São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas,
abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro,
com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas,
abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro,
com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas,
abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro,
com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas, abra as portas dos meus caminhos. São Pedro, com suas 7 chaves poderosas,
Abra as portas dos meus caminhos, que se fecharam diante de mim, atrás de mim, à minha direita e à minha esquerda. Abra para mim os caminhos da felicidade, os caminhos financeiros, os caminhos profissionais, com as suas 7 chaves poderosas, e me dê a graça de poder viver sem os obstáculos. Glorioso São Pedro, tu que sabes de todos os segredos do céu e da terra, ouve a minha oração, e atende à prece que vos dirijo. Que assim seja. Amém. O Senhor escutou a sua oração. Agora seus caminhos estão abertos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Assim seja. Amém. Deus, que é todo-poderoso, te abençoe e te proteja, e na fé, conceda-lhe as graças que estais necessitando, através da poderosa intercessão de Maria Santíssima, a quem o Senhor nada nega, no poderoso nome de Jesus. Amém. Permaneça conosco em oração, deixando seu like, se inscrevendo em nosso canal e compartilhando este vídeo. Que o Senhor te abençoe agora e para sempre. Amém. Agora sua vida está protegida, amparada e fortalecida, em nome da Santíssima Trindade. Ore conosco, diariamente, para assim permanecer. Sinta-se bem. Sinta-se perfeitamente bem. Amém.